Olá, tios! Falei, Elton, rei de ratos, chegando com razão, gente. Aqui, continuando a saga da empreitada, falando a minha opinião bullshit calheia, bela palavra, sobre os eventos que aconteceram durante a E3 deste ano, seus potos. Muito bem, já falei da EA, já falei da Microsoft, já falei da Bethesda. E agora é a vez da Ubisoft. Então é isso, senta na cadeira, relaxa. E vamos lá. E aquela regra que eu já falei no JetFit, opinião é minha opinião. Não sou especialista. Trate de aprender a respeitar a opinião dos outros. Depende, né? Tem algumas variáveis diferentes, mas isso aqui não é questão política, mas onde a gente tava assim, hein? Se você for um cuzão, você sabe que você é um coisa. Lei bumerangue. Vai falar bullshit, vai levar bullshit. É ó. Cara, que porra. Vai, vambora, vambora, vambora. Agora, seriedade. Eu espero que então que vocês se divirtam. Então, sem delongas, vamos continuar essa bagaça agora. E já. Muito bem, a Ubisoft começou com chutando a porta de maneira cômica, porque eles anunciaram o crossover de Mario Plus Rabbids Kingdom Battle pro Nintendo Shift. E o que foi legal foi a presença do próprio Shigeru Miyamoto lá do estúdio brincando com os desenvolvedores, representantes da Ubisoft. E outra cena marcante foi o fato de um dos produtores do jogo chorar, cara, quando o próprio pai de Mario elogiou o trabalho deles. Cara, pra quem trabalha na área de games, ouvir isso de uma das lendas é uma honra espetacular. Mano, o cara deve ter sido tido o dia mais feliz da vida dele. Esse aí pode se aposentar feliz, na minha opinião. Mas é isso. É um jogo de RPG tático que vai trazer umas coisas interessantes, como o lance de um movimento lá que você pode saltar sobre o outro companheiro e poder ganhar mais terreno. É aquele típico jogo tipo Final Fantasy Tactics. Ou, cara, outro jogo que eu tenho que trazer pro canal. Até que eu joguei muito e não zerei, mas, cara, é outro jogo. Não é nenhum Final Fantasy VII, embora tenha algo de Final Fantasy VII naquele jogo, mas foco, foco. Realmente esse jogo, esse crossover, foi interessante por dois detalhes. Um é possivelmente essa nova filosofia da Ubisoft, eu vou falar isso mais pra frente, e também possivelmente dessa filosofia da Nintendo, que eu vou falar quando chegar na vez da Nintendo, certo? Assassin's Creed Origins. Tava na cara, né? Ubisoft Assassin's Creed Baduns. Embora teve um momentinho troll lá no momento que o cara falou, espero que sim, né? Dure muito, porque o presidente antigo da Ubisoft picou a mula. É o novo que está assumindo o compromisso de tomar conta da franquia. E lembrando todo o problema que teve esse lance de altos e baixos dessa franquia ser anual, está se desgastando e blá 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 e outras coisas. Mas, bom, teve mais detalhes sobre o jogo, né? E inclusive uma gameplay longa e marota de 30 minutos que deu para ter uma apreciada de como o jogo promete. Olha, vamos ter que aguardar, porque o que muitos comentam é que a essência do primeiro Assassin's Creed volte. Embora o Syndicate tenha cumprido a tarefa de trazer um bom jogo para muitos, e meio que vingou o que foi o Unity, vamos ver agora se esse jogo promete. Como eu falei antes, que essa pausa da franquia possa ter feito a Ubisoft refletir os fatos do rumo da franquia como um todo. Bom, é isso, vamos aguardar mais novidades. The Crew, sim, o jogo também vai ganhar uma sequência, The Crew 2. E o que é mais interessante é que não vai ter só corrida de carro. Você também vai ter outras modalidades de corridas, inclusive corrida marítima em lancitas marotas e barcos tunados e corrida no ar. Olha, vamos ter que aguardar. The Crew até que foi um jogo convincente. Não vou dizer, ó, perfeito. Mas cumpriu a tarefa. Agora vamos ver o que esse jogo aguarda para nós. Oh, sim, tivemos mais um pouco do novo South Park: The Factory Bus The Rolling. Esse jogo já foi épico. O primeiro já foi muito épico e engraçado. Só pra você ter ideia, seria aquela porra 3 vezes. Com 3 personagens diferentes. Só pra você ter como eu gostei daquele jogo. Ai, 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 o jogo está previsto para esse ano e vamos ver. É, e claro, como já tinha anunciado antes, vamos ter novas dinâmicas de batalha. Eles também anunciaram um jogo de VR chamado Transference. O jogo parece que vai ter uma pegada meio psicológica, terror. É o que deu para entender. O trailer em si foi um pouquinho
Confuso, perturbador. É, vamos esperar mais informações também sobre esse jogo. Muito bem. Quem jogou Assassin's Creed 3, uma das coisas que gostaram, eu gostei também. Não acho um jogo ruim, mas uma das coisas que foi legalzinho foi as batalhinhas marítimas. Aproveitando esse gancho, Assassin's Creed Black Flag e Assassin's Creed Rogue ampliaram esse conceito. E parece que agora esse conceito de batalhas marítimas foi se tornar um projeto de um novo jogo. Sim, eles anunciaram Skull and Bones. Um jogo de pegada, lembra muito Sea of Thieves, do lado da Microsoft. Porém, agora você vai comandar piratas e parece que agora as batalhas marítimas vão ter várias variáveis, assim. O que deu pra entender, tripulação, vento, essas coisas. Tipo, até deu um feeling de Assassin's Creed durante um momento, eles disponibilizaram gameplay. Olha, vamos aguardar e... Olha, eu gostei. Não vou mentir. Até o David Jones gostou, então eu também aqui, ó. Vou deixar meu joinha e olha... Se eu pudesse pegar essa gracinha, eu caia matando o cartão. Sem dúvida. Eu vou botar fé nesse jogo. Tomara que colabore também, né? Você sabe, eu tô falando na questão de conexão, multiplayer, tá ligado, sabe? Só pra variar, né? É óbvio, obviamente, que é típico. Tem que ter o Just Dance da massa, né? Eles anunciaram naquele estilo maroto, enchinha coreografada, olha, olha, olha. Pipiru, piru, piru, pipiru, pi, não, nada a ver. Mas é isso. Eu não com cara, nada contra, mas eu, jogo de musical não é minha praia, né? Minha praia. Já tentei um Guitar Hero da massa, mas não é meu estilo. Nada contra, mas se você é fã, vai fundo, meu amigo. South Park, epa, peraí, gente, mas já South Park, você já falou que eles vão trazer o novo... É, mas foi inesperado que eles também anunciaram um jogo de iPhone e Android para o mesmo. South Park Throne Destroyer. Inclusive, no tempo e espaço que esse vídeo está saindo, eles disponibilizaram uma pequena beta marota. O jogo ainda está disponível para ser lançado esse ano. Starlink Battle of Atlas. Olha, eu achei um jogo de tiro intrigante, pelo fato de... você poder colocar uma espécie de protótipo de uma navezinha de brinquedo no controle e você fazer upgrades e esses upgrades acontecer durante o jogo. Oh! Eu não conhecia esse tipo de coisa. Da minha parte, eu fiquei muito... Oh, fiquei muito... Oh, meu Deus! É sério, mano! Mas quem conhecia esse tipo de jogo, esse estilo aí... Oh, fala pra mim nos comentários. Realmente, da minha parte, eu fiquei surpreso com essa caralho aí. O jogo Steep vai ganhar uma pequena expansão em homenagem aos Jogos Urmites de Inverno, chamado Road of Olympus. Bom, não é minha praia, embora eu fico curioso com esse tipo de coisa. É uma coisa que meio brasileiro tem que aprender, é que não é só futebol, gente. Eu sei que tem o lance do Brasil futebol, estamos tentando recuperar essa honra, afinal, levamos 7 bimbadas no... Sem chances, missão completa. Caralho, que papinho xizinho. Mas eu acho que o brasileiro tem que abrir os horizontes para outros esportes, não somente pro futebol. E outros assim, não só vôlei, basquete, essas coisas. Tem outros esportes bem intrigantes. Bom, vamos aguardar mais informações sobre esse jogo, né? Não é muito meu estilo, mas se você curte um jogo de inferninho da massa, ainda mais se você mora longe desse país lagarento, enjoy. Far Cry 5. Este joguito vai ser um jogo de apostas para Ubisoft. Primeiro, o jogo já tá fazendo barulho nos States por envolver o mesmo em um tema tão polêmico, já estão até falando de boicote do próprio jogo. E segundo, porque Far Cry Primal até que foi um bom jogo, mas muitos consideraram do mesmo. Agora será realmente o jogo para dizer: Far Cry vai ficar na safe zone, sabendo que pode tomar crítica, ou vai trazer algo novo? Só o tempo dirá. Só sei que o trailer eu achei fodinha, velho. Muito legal, sincronizado. Bem, sem contar que se você percebeu o easter egg do bonequinho do Vasso, esse puto se tornou ícone, velho. Ninguém vai esquecer. Nunca mais Far Cry será o mesmo sem esse puto, velho. Essa que é a verdade. Olha que eu joguei o Far Cry 3 até aqui pra cacete. Não zerei, mas ó. Para finalizar,
eles anunciaram este jogo que eu desconhecia. Olha, e é do meu auge, velho, dos tempos de PlayStation, e eu nunca ouvi falar deste jogo, Beyond Good and Evil. Eles anunciaram o segundo jogo da franquia. E um trailer muito engraçado. Eu já adorei o protagonista. Ele já pegou um carisma rápido, velho. É aquele protagonista que fala: é o seguinte, ai, cheguei, galera. E aí, vai querer comprar meu jogo? Aí você já fica louco pra passar o cartão. Tá bom, se eu pudesse, comprava já o jogo logo. Eu gostei muito do trailer. Realmente esse jogo promete. Só que eu já garanto que vai demorar pra cacete. Pois eles não anunciaram data. E segundo rumores, vai se estender até pra meados de 2018. Meados, entenda, até final mesmo de 2018. Bom, é isso. Pontos positivos e pontos negativos. Ponto positivo: considerado por muitos a melhor conferência do ano, porque diferente das outras que foram muito comerciais, só mandando joguinho, entrevistinha e blá blá blá, teve interatividade. O lance do Sugeri Yamamoto com os produtores da Ubisoft, com esse crossover, com entre aspas, os Minions da empresa. Ai, ai, os Rabbids, é essa faminha que eles têm também, eu já ouvi falar, né? Eu não tenho muito assim conhecimento, mas já ouvi falar disso, né? Essa interatividade foi algo bem para fazer qualquer um ser criança por um momento. E posso até incluir no pacote Beyond Good and Evil. Eu gostei muito do jogo, cara. Realmente é um jogo que já trouxe carisma, e tomara que ele cumpra a promessa de ter esse carisma no lançamento futuro do mesmo. Olha, eu não diria ponto negativo, porque, na boa, não tem, não tem. Eu seria injusto dizer: ah, tem um lado ruim, tal, tal e coisa. Infelizmente não existe perfeição, a gente sabe que tem detalhes e outros. Poderia ser a trollagem que o Putinho fez lá durante o anúncio do Assassin's Creed Origins. Eu acho que, assim como foi no caso das outras, metaforicamente, eu acho que não seria bem o lado ruim, seria o desafio, porque uma pequena aula de marketing desse puto lazarento com voz retardada. Quando uma empresa muda de logo, é sinal que ela está se renovando. Eu acredito, vamos ver se essa mudança de logo vai representar alguma coisa nesses jogos que ela vai trazer. Sim, eu estou incluindo o Assassin's Creed, eu estou incluindo o Far Cry. E talvez eu vou até incluir também esse Skull and Bones, que também me agradou muito. Vamos ver se essa nova filosofia, entre aspas, que a Ubisoft tomou com algumas franquias, como foi no caso essa pausa com a franquia Assassin's Creed, vamos ver se ela vai conseguir realmente satisfazer os fãs e voltar, quem sabe, um pouco às origens dos fatos das coisas. Principalmente, não só para essa franquia, eu também tenho que chegar bem para as outras também. Mas Assassin's Creed é a alma da Ubisoft. Se o jogo vai mal, a Ubisoft vai mal. Então eu acredito que realmente a aposta fica por conta da Assassin's Creed, claro, né? E também dos outros jogos que eles anunciaram também, falando Far Cry, como eu falei, o Skull and Bones, e também os outros, inclusive o Good Beyond Good Evil. E vamos ver se essa mudança de logo não é só algo market, se torne algo promissor no produto final da empresa. Entenderam, meus caros? Bom, é isso. Vamos finalizar esse vídeo. Eu espero que não aconteça isso no futuro, mas é um bate-papo maroto. Opiniões alheias sobre os eventos da E3. E a próxima da lista é a Sony. Vamos aguardar esse posto fazer a pauta. E vamos lá, meus caros. Por hora, se curtir esse vídeo, deixe seu apoio com seu like, adicionando essa bagunça favorita. Se gostou, inscrito! Se inscreva no canal, e nós vamos continuar aqui a falar videozinhos marotos, ouvindo essa voz retardada. Vamos continuar. Ah! Os gameplays vagabundos desse puto. Vamos continuar. Ah! Os gameplays nostálgicos. Vamos continuar. Ah! Jogar os jogos podres. Eu tenho que trazer mais os jogos podres. Ai, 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 vamos lá, né? Siga minha página no Twitter. Curta minha página no Facebook. Vários recados clássicos. Dê uma força aos parceiros. Me diga o que precisa melhorar no canal. Deixe seu feedback nos comentários. Bom, é isso, meus caros. Por hora, nós vamos ao próximo vídeo. E um próximo jogo. E, claro, até lá. Chaos Control!